O meu nome é Fernando Rosas, Fernando José Mendes Rosas. Estive preso aqui em Peniche entre fevereiro, já não me lembro, mas acho que é fevereiro de 1972 e novembro, fins de novembro do mesmo ano. Vim para aqui na sequência da minha prisão em agosto de 1971, era a segunda vez que eu era preso. Era acusado de pertencer a um movimento maoísta que se chamava MRPP, Movimento Reorganizativo do Partido do Proletariado. Fui preso em agosto, na praia, quer dizer, estava na praia, vinha com o meu filho ao colo, que tinha uns meses, tinha acabado de nascer, tinha uns meses, vinha a recolher a casa quando um GNR me interpelou, perguntando-me se aquele carro onde eu queria entrar, na Praia Grande, ao pé da Praia das Maçãs, se aquele carro onde eu ia entrar era meu. Eu disse que sim, mas nós nessa altura tínhamos um sétimo sentido, que eu percebi logo que aquilo... E depois ele disse, é que há uma queixa no posto de colares relativamente a uma infração deste carro, o senhor tem que vir comigo ao posto e tal. E eu digo, então, eu vou atrás de si. Ele diz, não, tem ali um carro onde vamos. E está claro, cheguei ao pé do carro, estavam dois PIDs, não é? Na altura já não eram PIDs, era a Direção-Geral de Segurança, mesmo com o ar de PIDs, a fingir que eram veraneantes, não é? Nessa altura era uma coisa que se podia distinguir, sim, com o ar de PIDs, um ar de PIDs, mas a fingir que estavam na praia. E eu entrei para o carro deles, que era um carro que só tinha duas portas. Eu sentei-me atrás com o GNR e o tipo, o PID que estava ao lado do condutor, quando o carro arrancou, disse-me, senhor, como calcula, somos da Direção-Geral de Segurança. E levaram-me para o posto de colares, mas eu ia de facto bem, quer dizer, ia de facto bem. O que vale é que o meu pai vinha um pouco atrás de mim e eu pude dar o meu filho ao avô, para ele o levar, e lá segui para o posto, mas no posto recusei-me a sair sem ser vestido, e disse, portanto, a minha família, eu disse ao meu pai, vou para o posto da guarda, passem por lá, percebi logo o que é que era. E era, porque é que era importante passar por lá? Porque era importante a família saber que eu tinha sido preso pela PIDE. Porque senão eles só comunicavam à família quando eu estivesse já no fim, a meio ou no fim da tortura do sono. Quer dizer, a família estar avisada desde o primeiro momento que eu tinha caído nas mãos da PIDE era uma maneira de se iniciar a pressão da família sobre a polícia, por forma a haver uma denúncia da tortura e poder haver uma intervenção. A minha família era experiente nisso, desde o meu avô, que tinha sido preso pelo Salazar, e outros membros da minha família. Era uma família, da parte da minha mãe, sobretudo, de tradição antifascista, e, portanto, a minha mãe, coitada, que já faleceu, tinha muita experiência nessas coisas, e era uma mulher de armas. E, portanto, ela apareceu logo com o meu pai, passava um bocado no posto, não é? Porque eu disse que não saía sem eles virem, eles... Lá, também olharam para mim, estava de calções, não é? E a família, quando entrou no posto, eles não queriam que eu me aproximasse, mas eu forcei, aproximei-me e disse, é PIDE. E eles, então, vesti-me, fui para António Maria Cardoso. Da António Maria Cardoso fiquei umas horas e depois passei para... Fui um dos que fui inaugurar as novas instalações de interrogatório da Direção-Geral de Segurança, da PIDE, no Reduto Sul de Caxias. Eles tinham reconstruído o Reduto Norte. O Reduto Norte era uma nova instalação prisional, presos políticos, e também tinham finalmente construído no Reduto Sul a nova zona de interrogatórios da polícia. Era aí que eles tinham o arquivo e que tinham as salas de interrogatório, que tinham todas passado para ali. E, portanto, entrei diretamente na tortura do sono, não é? Quer dizer, nem sequer fui à cela do Reduto Norte.
E tive 8 dias de seguida, não é? Sem dormir. Depois a família fez pressão, eles têm a importância disso, não é? E eles deram uma visita ao fim de 8 dias, dormi uma noite e na manhã seguinte pido outra vez, mais 6 dias. Depois deram-me outra visita e à saída da visita pido outra vez, mais 4 dias. E depois desistiram, não obtiveram nenhuma informação e desistiram. E resolveram levar-me a julgamento, sob a acusação, a única que eles podiam ter, de que eu tinha participado numa organização estudantil, que era uma coisa chamada Esquerda Democrática Estudantil, e que eu tinha sido coautor ou tinha participado na produção de um livro sobre um livro com textos do Marx e do Mao Tse-Tung sobre o trabalho de inquérito. E eu fui a julgamento com o Amadeu Lopes Sabino e com o Sebastião Lima Rego. O Sebastião Lima Rego já faleceu, o Amadeu Lopes Sabino não. E eu fui condenado, apesar deles não terem... Fui condenado por causa do ativismo estudantil, eles nem sequer conseguiram condenar-me por nada do MRPP, circunstância em que, como era reincidente, tinha levado uma pena muito grande. Condenaram-me a 14 meses de prisão, 1 ano e 2 meses de prisão correcional, que eu cumpri em Peniche, cumpri praticamente em Peniche. Regressei a Caxias e pouco depois mandaram-me para Peniche. Lembro-me muito bem de estar aqui em Peniche, quando chegou cá a notícia do assassinato do estudante José António Ribeiro Santos. Ele foi assassinado no dia 12 de novembro e eu saí aqui da cadeia. Nós pusemos todos uma gravata vermelha para no piso onde eu estava, para assinalar a solidariedade com a luta que estava cá fora, não é? E eu saí no fim desse mês, princípio, ali, fins de novembro, foi quando eu saí da cadeia. Lembro-me que dessa notícia ter chegado, assim, umas semanas antes de eu ter cumprido a pena. De qualquer maneira, esta era a segunda prisão. A primeira prisão, fui preso por pertencer ao Partido Comunista, à organização estudantil do Partido Comunista. Eu tinha entrado para o Partido Comunista com 15 anos. A minha vida política começou com 15 anos, porque eu aprendi a política à mesa, não é? À mesa, quando eu digo à mesa, digo era à minha família, quer dizer, o meu avô era um velho resistente republicano contra a ditadura, não era um comunista, era um homem até um bocado anticomunista, mas era um democrata, um republicano, conspirava contra o Salazar, coitado, morreu sem ver a liberdade, essa é que é facto. Morreu antes daquilo que era a mais forte aspiração da vida dele, que era ver o Salazar desaparecer, e morreu antes disso, e teve uma grande influência na minha politização, e eu com 14 anos já estava a organizar a Comissão para a Associação dos Liceus, nos liceus, que era uma comissão para uma associação de estudantes liceais, que era proibido, só a mocidade portuguesa é que podia fazer atividades circunscolares. É preciso ter essa ideia, porque repare, num liceu, em 60 e no início dos anos 60, era proibido os estudantes organizarem um campeonato de ping-pong, ou um baile, ou uma excursão, isso eram atividades monopolizadas oficialmente pela mocidade portuguesa, que era a milícia do regime. E, portanto, o monopólio das atividades circunscolares pertencia à mocidade portuguesa. Tudo o que era feito fora disso era, de alguma maneira, contra a lei vigente. E a Associação dos Estudantes fazia isso fora da caixa, digamos assim, e foi objeto de medidas circulares do Ministro da Educação, o Inocêncio Galvão Teles, aos encarregados de educação, de que os encarregados de educação deviam tomar conhecimento de que havia no liceu uma organização comunista, tal, que era para, através dos pais, intimidar os estudantes. A repressão era uma coisa ali, total, família a família, não é? E, portanto, aos 15 anos eu fui recrutado para o Partido Comunista Português,
no qual, e por isso fui preso, em 1965. Houve um funcionário do Partido Comunista chamado Nuno Álvares Pereira que se passou para a polícia, denunciou 400 pessoas e a polícia pô-lo na sede da PIDE a acompanhar os interrogatórios. A polícia fez um grande ataque na madrugada de 21 de janeiro de 65. Prendeu 40 e tal pessoas na mesma manhã, não é? Todo o topo da organização estudantil, os elementos de direção, mas ele denunciou muito mais gente. E portanto, nós fomos presos todos nesse dia 21 de janeiro de 65. Esse processo deu origem a um dos megaprocessos políticos do regime. Já tinha havido um grande processo do Mudo Juvenil, no final dos anos 40. Tinha havido o processo do caso de Beja, do assalto ao quartel de Beja, de 61, também um grande processo. E este foi outro grande processo, o processo dos estudantes, 30 e tal estudantes. Fomos defendidos por todos aqueles advogados da oposição que você possa supor, José Magalhães Godinho, Mário Soares, Salgado Zanha, o Jorge Sampaio. Foi o primeiro processo político do Jorge Sampaio, foi esse. Fomos julgados em 65, no verão de 65, e eu fui condenado a 15 meses de prisão correcional. Foi a minha primeira experiência prisional. Estávamos no Aljub, presos no Aljub, e nós fomos os últimos presos do Aljub. Né? Depois de nós sairmos, eles fecharam o Aljub e transitámos para as novas instalações, como eu dizia há pouco, do Reduto Norte de Caxias, as instalações novas que eles tinham feito, o novo isolamento de Caxias, que tinha acabado de ser inaugurado, e cumpri pena em Caxias. Cumpri pena entre o Reduto Norte e o Reduto Sul. Nessa altura, o Reduto Sul ainda era prisão. A partir de 1971 é que passou o Reduto Sul de Caxias, como sabe tem um Reduto Norte e um Reduto Sul. O Reduto Sul deixou de ser prisão para ser instalações da PIDE. São as novas instalações de interrogatório que eu também fui inaugurar. Portanto, eu passei a vida a inaugurar cadeias e instalações, a de Caxias em 65, as instalações da PIDE, as novas em 71. E, portanto, aí cumpri a minha primeira prisão correcional, nessa altura em celas ainda grandes. Eram dois mundos diferentes, o de 65 e o de 71, dois mundos diferentes. 65 estudantes universitários era uma coisa absolutamente, era um mundo de privilégio relativo, não é? Quem é que andava a estudar na universidade em 65? Quem é que tinha dinheiro? Havia uma universidade no Porto, uma universidade em Coimbra, uma universidade em Lisboa. Quem é que tinha dinheiro para pôr um filho a estudar numa universidade? Era classe média alta, portanto, no entanto, muito politizada, por causa da guerra, por causa da opressão, por causa da ditadura, por causa das associações de estudantes. E portanto, eu fui preso, tinha 18 anos. Quando fui preso, a primeira vez tinha 18 anos. E então, nessa altura, estávamos presos em salas com muita gente, estava muita gente presa de assalariados rurais do Alentejo. A organização do Partido Comunista no Alentejo tinha sido destruída nessa altura, havia muitos presos ali da zona do Alentejo, havia presos os homens do Mármore de Pedro Pinheiro, que tinham feito uma greve e também lá tinham estado, eram as pessoas com quem eu tive, homens do caso de Beja também, que estavam a cumprir pena, e portanto nós dávamos a eles lições. Nessa altura, aprender a ler e escrever ainda era uma coisa, para muita gente, muito importante, e portanto nós ensinávamos a ler, a escrever, dávamos aulas de história de Portugal, história de coisas, e dávamos aulas de sexualidade. Como é que se podia evitar a gravidez, ou seja, famílias paupérrimas, de assalariados agrícolas, 5, 6, 7 filhos, quer dizer,
o homem saía da cadeia, fazia um filho, e era já o quinto e o sexto e não havia de comer, quer dizer, era a miséria absoluta. Como é que se... não haver planeamento familiar para não ter filhos era uma coisa, do ponto de vista social e político, importante. E então havia lá um médico, que era o Dante Marques, que dava umas aulas de planeamento familiar. Aqui são os ovários, o útero, o óvulo vem daqui, há um período de ovulação, e depois vem o espermatozoide e tal. E nós, com 18 anos, aprendíamos aquilo e depois tínhamos que dar essas explicações às pessoas para eles saberem que há períodos férteis, que há períodos... Porquê? Porque não havia pílula ainda nessa altura. Ou seja, em 65, só tinha acesso à pílula as pessoas que obtinham um atestado médico para comprar a pílula nas farmácias, não é? Portanto, era muito, muito pouca gente, pá, ali por aquele Alentejo fora, pelo interior do país, quem é que tinha acesso à pílula? Nem sabiam o que é que era. Era uma questão de planeamento familiar, não é? Quer dizer, saber o que é um período fértil, o que é um período infértil, qual é o ciclo da ovulação e da menstruação, essas coisas todas que era preciso ensinar e aprender com eles. Para um estudante universitário, que era o meu caso, que era estudante de Direito, eu tive o meu primeiro curso, foi o curso de Direito, esse era um mundo, quer dizer, a universidade era uma bolha no país, era uma bolha, quer dizer, não havia contacto social, um grande contacto social, era um mundo à parte. E o primeiro grande choque com a realidade, com gente que passava fome, com gente que ia para a greve para ter direito a um salário com um mínimo de dignidade, para as pessoas perceberem o que é famílias de 5 pessoas dividirem uma sardinha ou duas à refeição por toda aquela gente, o que é que era o trabalho para os agrários, o que é que era aquela guarda republicana, que era uma guarda peturiana dos agrários nos momentos de luta. Tudo isso foi para mim uma lição de vida absolutamente insubstituível, absolutamente insubstituível, uma lição para a vida, quer dizer, para o conhecimento desse mundo, porque era um mundo diferente de 71, porque em 71 já não eram os camponeses do Alentejo. A maior parte deles já tinha emigrado para a França, não é? Já, o Alentejo estava deserto de assalariados. Nessa altura já eram os operários da Lisnave, os caldeireiros, os soldadores, ou seja, os operários especializados da Lisnave, que já tinham o curso comercial ou o curso industrial, alfabetização, liam jornais, sabiam ler e escrever, ou seja, era uma nova classe operária que tinha surgido da industrialização dos anos 60, não é? O grande surto industrial dos anos 60, as grandes fábricas. Lembro-me da Setnave, porque eu tive em 71 preso com gente da Setnave, mas não só da Setnave, da Sorefam, das grandes metalúrgicas, e era uma gente. Quer dizer, o mundo, entretanto, tinha mudado, a sociedade tinha mudado. Tinha mudado no sentido em que o próprio desenvolvimento da indústria tinha criado uma nova classe operária, com mais acesso à cultura, com um rendimento, apesar de tudo, melhor, mais urbanizados. Quer dizer, tinha havido aquela gente que tinha vindo do campo trabalhar para as fábricas e, portanto, já estavam sociabilizados onde? Nas sociedades culturais, nas sociedades de cultura e recreio, nos sindicatos, já fugiam ao controle do padre e do cacique local e, portanto, já havia outra sociabilização e outro espírito completamente diferente. Eram os estivadores, eram os soldadores, eram os trabalhadores de Sorefam, era outro tipo de classe operária, outro tipo de formação, de consciência de classe, de politização, etc. E isso também foi uma experiência interessante, porque o trabalho prisional já era, o trabalho que nós fazíamos na cadeia já era diferente, mais politizado, já era um trabalho, como eu dizia há pouco, líamos os clássicos, o Marx, a história da Revolução Chinesa, a história da Revolução Russa, já era um trabalho de quase universitário, não é? De preparação, porque as pessoas também tinham outra preparação, tinham outra.
desde logo sabiam ler e escrever e tinham estudos para isso. E, portanto, já era outro mundo, já era outra politização, e 71, 65, na primeira prisão, é o grande refluxo da oposição, é quando, não se esqueça que é o ano do assassinato do Delgado, o ano da grande repressão do movimento estudantil, o ano do assalto à Sociedade Portuguesa de Escritores por causa do prémio ao Luandino Vieira. 65 é um ano muito pesado, um ano de aguentar, de recuo. 71 é as vésperas do 25 de Abril. 71 está-se a preparar, aliás, 72, não é? Porque eu tive 71, 72. Está-se a preparar a grande onda, não é? E até nisso, por isso eu vejo, para mim, a cadeia, naturalmente a cadeia foi a tortura, a cadeia foi a prisão, mas a cadeia foi essa escola enorme de solidariedade, de politização, de luta, de companheirismo, e guardo das duas prisões uma recordação de indelével, quer dizer, uma coisa absolutamente determinante para a minha formação e para a minha vida. Era um regime tremendo, era um regime, as pessoas não podiam mesmo no convívio falar umas com as outras, não podiam distribuir uma maçã a um companheiro, iam para o segredo se começassem a falar a uma refeição, quer dizer, mesmo nos momentos de convívio os presos não podiam comunicar entre si, e portanto isto era um regime brutal e um regime de aniquilamento. Nessa altura, havia uma coisa muito simples, havia pessoas que conseguiam encadernar os livros cá fora com capas diferentes. Por exemplo, o Lenin, um passo atrás, dois passos adiante, as duas táticas, não sei o quê. Depois punham cá fora a história do Capuchinho Vermelho, Xander Herculano, o Eurico Presbítero. E entravam, e os livros entravam porque eles não, como calcula, não se davam ao trabalho de ler. E depois havia aí livros, não me pergunto como é que eles havia, mas havia aí livros. Isso permitia-nos. Bom, em 71 já havia uma certa liberdade de entrar em certos livros, não só de se editarem cá fora, porque há uma certa descompressão da perseguição ao livro, nessa altura, no marcelismo, e portanto editam-se coisas que eram apreendidas antes, já havia alguma margem, estes livros entravam. E era um objeto de discussão nos círculos de estudos que nós organizávamos por temas, eram objetos de discussão e de conversa. Discutíamos os livros que chegavam à cadeia e, portanto, era uma atividade política e depois também tínhamos reuniões para apresentar as reivindicações, fazer a luta prisional, etc. O nosso piso era um piso de dissidentes. E, portanto, não tinha muito contacto com os outros pisos, que era gente mais afeta ao Partido Comunista, etc. Portanto, havia, mas havia contactos. Os contactos com o exterior também havia, mas eu não estava metido nisso. Porquê? Porque isso era uma tarefa clandestina, não é? E pessoas que estavam aqui pouco tempo, como eu, que tinham uma data de saída, não iam meter-se, não eram associados a essas trevas, que eram mais os presos que estavam aqui. Eram segredos que tinham que se guardar, que não convinha que quem ia sair conhecesse, etc. E portanto, mas sei que havia, claro, havia contactos regulares até, mesmo do nosso piso, com o exterior. Com as outras partes da cadeia não tanto, porque havia divergências e tal. Agora, o cotidiano nessa altura já era, como eu disse há pouco, mais leve, ou seja, já não era aquele regime opressivo de estar praticamente o dia todo metido nas celas e depois haver uma hora para convívio, uma hora para comer e uma hora para recreio, não é? Quando eu aqui estive na parte final, eu lembro-me do período final. Durante o dia o regime era aberto, nós podíamos ir às celas dos outros, podíamos encontrar, não havia uma hora de convívio, havia um convívio a partir do portão, a partir do gradão para dentro, havia um regime livre, não é? E depois havia a hora da refeição, que era a hora que chegava a refeição,
Nós tínhamos, por semana, havia dois camaradas que faziam a chamada faxina. Qual era, o que é que era a faxina? Era receber a comida, distribuí-la, lavar a louça e entregá-la. Pronto, isso eram dois por semana. E esses dois por semana também faziam a faxina geral, que era ao sábado ou ao domingo. Que era o tal dia em que nós comíamos iscas com ovo estrelado e batatas fritas, que era uma iguaria, um pitel. Mas esses dois, ao domingo, lavavam o chão todo, lavavam, tirando as celas individuais, porque as celas cada um tratava dela. Mas a parte coletiva era toda esfregada com coisa, era tudo limpo, e isso era dois que estavam de faxina, e cagava a todos, como é evidente, toda a gente fazia isso. Depois havia uma comuna de bens. Houve tempo em que isso era absolutamente proibido, durante muitos anos o carcereiro não deixava que nada que você recebesse pudesse ser distribuído a quem quer que seja. Dar uma maçã a um companheiro na hora da refeição podia ser motivo para ir para o segredo. Portanto, nem se podia falar na refeição. Você falava, podia ir para o segredo. Muitos foram para o segredo por falar ou por distribuir um bolo, que vinha uma fatia de um bolo para um camarada. Que vinha da família, isso vinha da família, claro, não era a cadeia que nos dava o bolo. Comuna dos bens que eram recebidos da família, porque uns recebiam mais, outros recebiam menos, e portanto era igual para todos. Isso ia para uma comuna que era administrada pelos camaradas que estavam responsáveis ciclicamente por essa tarefa, e portanto essa comida estava sempre ao dispor de todos por igual, em regime de perfeita igualdade e distribuição. E depois havia uma ocupação do tempo muito intensa, porque havia uma comissão de História, havia uma comissão de Economia, havia uma comissão de Filosofia, havia uma comissão já de não sei quê, e os presos distribuíam-se pelo que queriam, e havia normalmente um camarada que era, ou mais do que um, que eram responsáveis por dar as aulas, dar os cursos, discutir um livro, etc. E portanto, isso tinha um horário de funcionamento aqui. Só saíamos daqui de dentro, aqui do gradão para dentro, mesmo com o regime aberto, para o recreio. Não é? O recreio era de manhã e era uma hora, se não me engano, de manhã. O recreio era ali naquele pátio grande. O pátio não estava como hoje, o pátio estava dividido por um muro, estava ao meio por um muro, porque o lado de lá tinha sido o recreio dos presos do pavilhão C. O pavilhão C já estava desativado há muitos anos, quando eu vim para cá, desde a fuga praticamente, e portanto, mas o muro continuava lá, não é? Só depois é que foi deitado abaixo. Nós tínhamos, no recreio, o que é que se fazia? Corrida. Eu não era muito partidário de corrida, mas badminton, lembro-me que jogava badminton numa rede, jogava vôlei ou badminton, quer dizer, ou então não se fazia nada, e estava-se ali sentado a apanhar sol. No verão era magnífico, apanhava-se uns, no inverno era terrível, porque isto no inverno é muito úmido e muito, os camaradas que sofriam de reumatismo e desse tipo de coisas aqui sofriam muito, porque isto é muito úmido e muito mal aquecido, como é evidente, não você olha para aqui, não há aquecimento nas celas, isso era mantas e estar ali embrulhado na manta, e pronto. Para o fim, já eu estava cá, quando se conseguiu obter a televisão não era o dia todo, eram umas horas por dia, para os noticiários, podia-se ver a televisão. Consta, eu já não estava cá, mas consta que os preços já eram de 25 de Abril pela televisão, porque já havia direito a ter a televisão. E pronto, era este o regime prisional. Havia visitas também. As visitas eram normalmente... Podia haver visitas diárias, mas não era possível, não é? Isto é longe. E, portanto, as visitas eram ao fim de semana. As famílias vinham, as famílias estavam organizadas, não é? Transportavam-se umas às outras, não é? E davam assistência umas às outras. E visitávamos uma vez por semana no parlatório, não é? E
o parlatório como viu era, tínhamos um guarda por trás que teoricamente podia interromper a visita quando quisesse. Mas já era raro nessa altura. Quer dizer, até porque se um guarda se atrevia a interromper a visita era uma barulheira, um protesto tão grande que aquilo acabava mal. E eles, para o fim, eles já estavam a perceber que isto ia, que a coisa não estava segura e estavam a não me lembro de a mim me terem interrompido alguma visita. E já davam, coisa que nunca tinham dado durante anos, visitas em comum. Visitas em comum. Eu lembro-me de o primeiro ano de vida do meu filho ter sido aqui, passado aqui numa visita em comum, ali numa sala ao lado do parlatório. Mas durante muitos anos não tinha havido visita. Nesse período final é que eles começaram a dar visitas em comum. E tive aí também visitas em comum. Eu suponho que já tinha sido pior do que era na altura em que eu cá estive, porque na altura em que antes o regime era horrível, quer dizer, porque o guarda interrompia provocatoriamente, não pode falar disto, não pode falar daquilo, quer dizer, a tensão projetava-se na própria visita. No período em que eu cá estive, a coisa já era mais branda, o guarda estava lá, mas era mais discreto, e sobretudo também havia uma coisa que nunca tinha havido nessa altura que eles começaram a dar, que foi a possibilidade de receber na visita de um namorado ou de uma namorada ou de um amigo. Nós dávamos o nome de um amigo ou de uma amiga que nos quisesse vir ver e eles, essa pessoa podia também, já não me lembro com que frequência, podia vir visitar-nos e eu recebi visita de amigos e de amigas aqui. As visitas com os advogados em Caxias eram visitas no parlatório também, mas teoricamente sem guarda, se não me engano, já não me lembro agora como é que era, mas eram visitas no parlatório, mas não podia ser com guarda porque aquilo era assuntos confidenciais de defesa, mais ou menos para preparar o julgamento e tal, mas em Caxias era uma burla porque no parlatório estava a ser gravado e nós não sabíamos e portanto eles estavam a gravar. No período em que eu cá estive, a luta prisional era aquele piso, não estava coordenada com os outros. E o que havia eram, normalmente havia uma reunião plenária de presos regular, onde se assentava num caderno reivindicativo, não é? As questões que havia a reivindicar, do ponto de vista da vida prisional. Não é? E havia um camarada que variava, não é? Mas uma vez por mês ou qualquer coisa assim do género, havia um camarada que era delegado para pedir uma audiência ao diretor da cadeia para apresentar as reivindicações dos presos. E era isso, uma vez fui eu também, não é? E ali ao recebido pelo diretor, quer dizer, houve coisas que cederam, olha, cederam a televisão, cederam. Foram cedendo aos poucos, não é? Sobretudo no período final, não é? Antes não, antes era, o regime chegou a ser terrível, porque, bom, para já estavam presos o dia todo, metidos na cela. Só saíam para a refeição e para um tempo de convívio, uma hora de convívio, e tinham recreio de manhã, depois iam comer, na refeição não se podia falar, nem se podia distribuir comida, e no convívio tinha que se falar de maneira a que o guarda percebesse e o guarda estavam atentos às conversas, controlavam as conversas, tanto que havia uma metalinguagem para os guardas não perceberem certas conversas. E frequentemente havia muitos incidentes, sempre de provocação e de tentativa de humilhação, quer nas refeições, quer no coisa. Porque um preso era, o preso tinha que pedir licença para ir à casa de banho. Era o regime dos poços. Senhor guarda, posso ir, posso não sei o quê, posso... Para fazer qualquer deslocação era preciso haver uma autorização. E nem pensar ir à cela do outro, quer dizer, isso era... O regime era um regime completamente separado. Havia uma ida à casa de banho da parte da manhã,
Já não me lembro bem como era o regime dos banhos. No tempo em que eu cá estive, o regime dos banhos era... Eu podia tomar banho. Quando quisesse, tomava banho. Mas houve... Da primeira vez que eu fui preso no Aljub, tomava-se banho uma vez por semana, não é? E vivo ao velho, não é? E aqui deve ter sido uma coisa parecida, não é? No tempo em que eu cá estive, para o fim, já se podia ir durante a manhã, podia ir sacar. E depois, como o regime era aberto... A certa altura o regime passou a ser aberto e, portanto, circulava. Isto era um espaço aberto, o guarda estava fora do gradão, ainda que entrasse quando quisesse, mas nós não gostávamos. E eles, para entrarem, tinham que explicar o que é que eles estavam lá a fazer. Quer dizer, mas podiam entrar. Podiam entrar. Nós fizemos uma, que eu me lembro assim de uma luta mais coisa nessa altura, foi uma greve da fome que nós fizemos, a pedir que o nosso companheiro Polido Valente viesse de Caxias para aqui. Não é? Ele queria vir e eles não o deixavam. E nós fizemos um protesto a exigir que ele se juntasse aqui a nós. E tivemos uma greve da fome 2 ou 3 dias, mas parámos porque vimos que eles não iam dar e o melhor foi parar. Mas o que é facto é que eles passavam um tempo e trouxeram. Ou seja, não trouxeram no momento em que fizemos a greve, mas trouxeram pouco depois. E o Polido Valente, o João Polido Valente, não convém confundir os Polidos Valentes, o João Polido Valente, que já morreu, ainda estive com ele vários meses aqui no segundo B. O impacto da prisão na família é sempre grande, não é? Porque da primeira vez tinha 18 anos, não é? E, portanto, era um jovem estudante, era a primeira vez que na minha mãe tinha os dois filhos presos, porque eu fui preso com o meu irmão, fomos os dois presos na mesma manhã. É claro, ainda por cima sabendo o que é que... A minha mãe sabia muito bem o que é que estava a passar aqui dentro, não é? Lá dentro da polícia, a violência, a tortura, 65 não era 71, quer dizer, era, aquilo era duro. E, portanto, a prisão de 65 foi bastante mais dura, mesmo do ponto de vista do choque com os guardas, com o regime prisional, com a PIDE e tudo. E, portanto, era um regime... O regime não estava à defesa, estava ao ataque. Em 71 eles já estavam na defesa. Mas em 65 estavam ao ataque, pá, o assassino, aquilo que eu disse há pouco, e a oposição é que estava à defesa, um momento de refluxo, e portanto o impacto de 65 foi grande. Em 71 eu já estava a casar, já tinha um filho pequenino, como disse há pouco. A minha família estava... O pai da minha mãe já tinha sido preso também. As minhas primas direitas, a Manuela Bernardino, também já tinha estado presa. Depois fui preso outra vez. O meu irmão tinha, para não ser preso, tinha emigrado. Estava em França, para não ser preso, porque a polícia também foi à procura dele. Para a minha família, o 25 de Abril teve... O grande significado que teve foi o da liberdade mesmo. O de não haver prisões, o do fim do medo, do pânico. Eu, quando foi o 25 de Abril, eu estava na clandestinidade, para não ser preso pela terceira vez. A polícia tinha ido outra vez à minha procura e eu tinha passado à clandestinidade. Estava clandestino quando veio o 25 de Abril. E, portanto, para a minha família era... estar à espera da notícia de que eu tinha sido preso, não é? Era aquele período, foi assim, quer dizer, era saber quando é que eu era preso, não é? A clandestinidade era uma coisa arriscada, não é? E, portanto, a família foi um sofrimento grande para a minha mãe, para o meu pai, para tudo isso. Acho que eles perderam uns anos de vida com as prisões, com a primeira, com a segunda, com o exílio do meu irmão. Quer dizer, a minha família, sobretudo a parte da minha mãe, desde o meu avô, os meus primos, nós, quer dizer,
muitas prisões, muitas perseguições, a iminência da prisão, a clandestinidade, foi um grande peso, não é? E portanto, o 25 de Abril tem um significado incontornável, não é? Quer dizer, é o fim do pesadelo, não é? E portanto, como eu costumo dizer, aliás, quem diz é o Sérgio Godinho, foi o primeiro dia do resto das nossas vidas, não é? E foi. E de que maneira? Fui para a clandestinidade porque eu estava no MRPP, nessa altura, e tinha sido preso um camarada que foi muito torturado na cadeia, não aguentou e deu o meu nome, coisa que a polícia estava ansiosamente à espera que ele dessem, porque já me tinham prendido duas vezes e da segunda aquilo ficou desatravessado, eu não poder lá ficar. E, portanto, logo que ele foi preso, eu saí de casa e era assim que nós fazíamos, quer dizer, era preciso ir, foi. Mas eu fiz um erro, que foi a aguardar enquanto o meu camarada estava preso, na dúvida, quer dizer, tive que ir a casa buscar uma coisa qualquer, tive que ir lá, de repente, então, e quando saio, vejo, já tinha lá estado duas vezes, vejo um pino na rua, né? Mesmo à porta da minha casa. E percebi que tinha feito um grande disparate em ir de casa, como é evidente. Meto-me no carro, vou eu morava ali em Benfica, vou pela estrada de Benfica, e quando vou pela estrada de Benfica, nessa altura ainda se circulavam os carros, sou ultrapassado por um carro e vejo à janela do carro o chefe de brigada Pereira André, que eu conhecia de gingeira, e disse: estão-me a seguir. E eu ia a um encontro com outro camarada, que nessa altura era num sítio discreto, hoje já não é de todo, que era ali no bairro Azul, onde é a Escola Marquesa da Lorda. Aquilo era mais ou menos ali uma coisa pouco frequentada, e tinha aí um encontro com outro camarada. Entrei com o carro na Avenida Ressano Garcia, que são três ruas, Ramalho Ortigão, Ressano Garcia, Fiago de Almeida, é a Rua do Meio, e quando vou, ainda era longe do sítio, eu não ia parar com o carro junto ao local de encontro, era longe, para haver segurança, estacionava-se em Espinho, e quando vou a estacionar, o carro que eu tinha visto, né, bzzim, atravessa-se à minha frente, e saem de lá os pitos com as pistolas na mão para me prender. Eu tinha um 4L, não sei se lembra dos 4Ls, que felizmente eram fininhos e moles, não é? Eu meto a primeira e brrr, passo entre os carros, aquilo amolga um bocado, mas o carro passou e inicia-se uma perseguição. Eu vou para a rua de cima, ainda tento sair do carro, mas os gajos estão em cima e torno a entrar no carro e começa a apitar, pau, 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 pau. Nessa altura o trânsito, felizmente, não era o que é hoje. Ganho-lhes uma, como se fosse para o hospital, pau, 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 pau. Ganho-lhes uma certa vantagem. Meto ali ao pé da maternidade Alfredo da Costa. E percebi que, quando percebi que eles não estavam atrás de mim, parei o carro e entro pelas urgências da maternidade, porque era um sítio, e o homem vem-me chegar afogueado, vinha com a pita atrás, né? E diz: tenha calma, onde é que está a sua senhora? Vá, tenha calma, vai aí para a fila dar o nome. E eu fui para a fila dar o nome, a rasgar papéis e a comer papéis e tal, para... Parei. Verifiquei que eles não me tinham apanhado. Passado um bocado, saí discretamente. Fui telefonar para a casa de um camarada, de um antigo companheiro de prisão, aliás. E devo dizer-lhe uma coisa: nessa altura ninguém negava abrigo a um homem perseguido pela polícia. Era uma coisa extraordinária. E era um homem que já morreu, pertencia ao MPLA. Aos tempos iniciais do MPLA, um angolano, chamava-se Meireles, e
tinha-o conhecido em Caxias, a primeira vez que tinha estado preso, e lembrei-me dele, e aparecia em casa. Aparecia em casa, e ele tinha 4 filhos, ainda por cima, todos a viver nessa altura em casa dele. E ele disse-me, ficas aí, é um canto, ficas aí que eu vou... Não, senhor, não vais-te embora, ficas aí que eu... vou-te arranjar um... E então, falou com um jovem, como é que as coisas passavam nessa altura, com um jovem, e disse que, olha, há uma pessoa que está a ser coisa, para ver se ele pode ficar em casa, a tua casa, um tempo. E assim foi, fui para a casa dele em Carcavelos, acabei por recrutá-lo para o MRPP, e fiquei lá em casa até ele ser preso na faculdade. Quando ele foi preso na faculdade, tive que ir para casa de outra pessoa, que também me acolheu, porque nós no MRPP não usávamos essa coisa que a Pito conhecia muito bem, que era ter casas clandestinas, não sei o quê, porque isso era um esquema que a polícia controlava. O que é que nós fazíamos? Como íamos para a clandestinidade individualmente, íamos para a casa de outras pessoas, como se fosse um tio que estava, vinha da província, ou que fosse um primo, uma pessoa que lá estava. E no meio dos prédios de Lisboa isso passava despercebido, era mais um que entrava e que saía e tal. E fui para casa da Hilda e do marido dela, que era despachante. E muito cedo, na manhã do dia 25 de Abril, deviam ser umas 7 da manhã, ela vem ao quarto, tinha uma irmã em casa, pôs a irmã a dormir na sala para me dar a mim o quarto para eu lá ficar. Repara bem como é que isto era, ninguém, pá. Ninguém volta. Quer dizer, havia pessoas, mas quer dizer, mesmo pessoas não organizadas politicamente, não eram presas, era um homem que estava, um perseguido político, era uma pessoa que era preciso ajudar, não é? E ela veio-me acordar e dizer, Fernando, vem ouvir a rádio, não é? E pronto, aí começou o primeiro dia, o tal primeiro dia do resto da minha vida, não é? E ela divide-se em duas partes. 5 de Abril estava na clandestinidade, meti-me no carro para contactar os meus camaradas, vi passar a corveta que vinha pelo Tejo fora para estacionar ali em frente do Terreiro do Paço. Olha, só me deitei 2 dias depois, ou qualquer coisa assim já. Passei pelo Largo do Carmo. Saí do Largo do Carmo pouco antes do assalto à PIDE. Depois eles assaltaram a PIDE, não é? Eu saí pouco antes, quer dizer, saí mais ou menos quando o Marcelo Caetano saiu. Eles também, mas eles ainda demoraram um tempo, por volta das 8 horas eles atacaram a população que ali estava, saiu do Largo do Carmo e marchou para António Maria Cardoso. Eu saí um bocadinho antes, estive lá até ver que o Marcelo Caetano ia preso para... e entretanto também estava a receber telefonemas, porque era preciso reunir, fazer um comunicado, tomar uma posição, não te esqueças que foi na véspera do 1º de Maio, portanto aquilo estava tudo em grandes preparações, e foi assim.
politicamente a cadeia estava dividida. Dividida, pois. E eu queria ir para junto daquelas pessoas com as quais me identificava politicamente, ideologicamente, que estavam no pavilhão, no primeiro piso do pavilhão, do pavilhão B. Primeiro piso do pavilhão B. No segundo. Eu tenho a mania de dizer o primeiro, porque digo resto de chão, primeiro e segundo, mas é o segundo, na terminologia da cadeia, no segundo B. E declarei que só saía dali para o segundo B. Eles acharam isso uma provocação e eu disse que não saía, não saía à força. E eles deixaram-me ali ficar. Eu fiquei ali no refeitório, não é refeitório, é na sala de convívio. E cheguei-me à janela e comecei a assobiar a Internacional. E de cima do segundo, respondeu-me a voz do Rui de Epinê, que já morreu, a dizer: quem é que está aí embaixo? Eu disse: sou o Fernando. Ah, era um velho amigo. E eles disseram: então nós fazemos o seguinte, até tu chegares, nós não comemos. O levantamento de rancho até tu chegares. E assim foi, recusaram o jantar, porque eles estavam à espera de deixar chegar a noite para me levarem à força, para onde eu não queria ir. Como eles entraram em levantamento de rancho e em protesto, e eu ouvi-os, então resolveram meter-me no segundo B contra o que tinham planeado. Mas deram-me 15 dias de castigo, sem visitas.